Boa noite, pessoal. Tô fazendo esse vídeo aqui bem rápido, só para dar uma dica. Para quem escuta aí som pelo PC, né? Via cabo RCA, P2 lá, RCA, né? Para quem escuta e o som fica com ruído. Eu mesmo tava com esse problema aqui, sempre dava ruído, eu ajeitava o cabo, troquei de cabo. Então tá aí a dica. Você primeiramente testa cabo, né? Testa o cabo, vê se não é o cabo. Mexa na configuração do PC, olha o cabo, olha tudo. Ainda fica um ruído. Tá aqui a dica aí. Aterramento. Faça um aterramento aí para tomada do seu computador. Pronto. Aqui o resultado foi perfeito. Aterrei aqui a tomada do PC. Pronto. O ruído agora acabou. Ó. O som já tá tocando aí, só que tá com volume zero aqui. Ó. Não tem mais ruído nenhum. Até no vídeo anterior que eu postei aí, se você prestar bem atenção, dá pra escutar um ruído, né? Agora esse ruído mesmo é só desse cooler aqui, barulhento pra caramba aqui. Eu botei até esse celular aqui em cima. Ó. Mas no som é show de bola. Das carretas das naves soncada, onde eu chego as vagabunda quer ser namorada, carro lotado. Então, pessoal, fica aí a dica aí. Faça o aterramento da tomada, tanto uma segurança maior para o seu PC, como também ruído vai-se embora. Valeu, pessoal.